Vocês já assistiram o novo filme de Dragon Ball Super Hero? Ainda não? Pois eu estarei falando agora os aplicativos, na verdade o aplicativo, que é só um aplicativo que tem esse filme, e os sites que tem disponível esse filme maravilhoso de Dragon Ball Super Hero. Para não demorar muito, galera, eu já vou falando logo de primeira aí para vocês o site. Vamos lá, pega uma caneta e um papel e anota, galera, esses sites aí que tem disponível o filme de Dragon Ball Super Hero. Vamos lá, é animesonline.vip, é um site. Animeclub.app é outro site. Megafilmesbr.xyz é outro site. listadeanimestudojunto.com é outro site que tem um filme. Subanimes.biz é outro site que tem um filme. Centralanime.biz é outro local que tem um filme aí de Dragon Ball Super Hero. Bucky, qual aplicativo aí que tem o filme de Dragon Ball Super Hero? Galera, o único que eu achei aí é o Cinevision V5, que tem aí na Play Store disponível para todos vocês. Está lá disponível, galera, vocês podem baixar esse novo filme até mesmo pelo aplicativo. Galera, esse aplicativo eu só testei em Android, eu não sei se funciona em iOS. Mas no momento, os locais que tem o filme de Dragon Ball Super Hero aí é esses sites e esse aplicativo. O único aplicativo aí, eu testei todos os sites, testei todos os aplicativos que eu tô falando aqui para vocês, são os que tem disponível. Eu testei bastante para chegar aí nessa numeração, é pouca, mas de alguma forma aí você vai conseguir assistir esse filme maravilhoso, que vimos várias coisas referente aí à nova transformação de Gohan, que chamamos aí, digamos, a nova transformação de Gohan e de Kaioshin completo. Ele se tornou praticamente o Kaioshin completo por seu cabelo branco e também aí os olhos vermelhos, e também aí a transformação de Piccolo, o deus Namekusei, digamos aí que ele se tornou o Zarama, criador das esferas do dragão. Eu espero, galera, que vocês aí assistam esse filme e depois comente aqui o que vocês acharam desse novo filme de Dragon Ball Super Hero. E sempre uma novidade, galera, eu vou estar trazendo aí para todos vocês. E lembrando, galera, na Crunchyroll ele vai estar liberando aí no mês de agosto, lá pro dia 14, dia 15 de agosto, vai estar passando na Crunchyroll, que é aí, no caso, a retentora oficial do anime aqui no Brasil. Pode acontecer, galera, aí no caso, no mês de julho, passar nos cinemas brasileiros, mas até o momento a informação que temos é que em agosto vai passar oficialmente na Crunchyroll. Se vocês não entenderam, galera, você fala, Buck, eu não entendi esse site, esse aplicativo, eu não tô achando, eu não tô conseguindo achar, eu não tô conseguindo assistir, o que eu faço, Buck, o que eu faço? É simples, galera, na descrição eu vou deixar aí, galera, o grupo do WhatsApp, o quinto e último grupo do WhatsApp do canal do Buck. Em cada grupo, galera, tem mais de 200 pessoas, e esse quinto e último grupo que eu vou estar divulgando agora aqui no canal. Lá você pode entrar e perguntar aí o nome dos sites e aplicativos que tem um novo filme de Dragon Ball Super Hero. Que os ADMs, temos mais de 10 ADMs para atender vocês lá no grupo. Então entra lá, lá você pode fazer amigos, falar sobre animes, divulgar seu canal. Se você é um youtuber, tem um canal aí, você pode postar seus vídeos lá, você não vai ser banido por conta disso. Você pode postar e divulgar para as pessoas o seu conteúdo. E já aproveitando, galera, no caso eu vou deixar o meu Instagram no canal, que é arroba canal do Buck, tudo junto, o link direto pro meu Instagram. Toda vez que eu posto um vídeo no canal, eu posto lá no Instagram. No meu Instagram pessoal, que é arroba _ Gleison Rodrigues, o link direto pro meu Instagram pessoal. E também o grupo do WhatsApp do canal do Buck, que nem eu falei para vocês, o quinto e último grupo do WhatsApp. Galera, só para finalizar, quando eu bater 40 mil inscritos aqui no canal, eu vou estar divulgando todas as pessoas que têm um canal no YouTube, assim como eu, aqui no canal. Vou divulgar aí, galera, em torno de 10 pessoas. Então, se você quer ser divulgado aqui no canal do Buck, é simples. Só se inscrever, ativar o sininho e deixar seu like, compartilhar sempre os vídeos que eu postar e também sempre comentar, porque eu sei quem são os inscritos recorrentes que sempre comenta aqui no canal. Beleza? Para encerrarmos, eu vou mandar um salve para algumas pessoas rapidinho que comentou no vídeo anterior. Um salve para o meu amigo Ace, para o Tomioka, para os Bastos, para o VW Nerd, para o Delta Zone, para a Kurenai, para o Leonardo Isidro, para a Patrícia Rodrigues, para o Orlando Souza, que sempre
comenta, para a Daniela, para o Mark Malis, para o Davi Nogueira, para a Eliane Santos e o último aí, Maiker Game. Um salve e um abraço, galera, para todos vocês. Se vocês querem salve, galera, deixa qualquer comentário aí. Você pode falar de um filme de Dragon Ball, Super Hero, de qualquer outra coisa. E a hashtag canal do Buck, tudo junto. Beleza? Então o vídeo de hoje foi esse, galera. Espero que todos vocês aí tenham gostado. Como vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.